a fogueirinha pra fazer a pamonha. Aí, tá esquentando a aguinha. Olha o barulho da água. E o fogaréu aí, ó, enorme. Aqui na nossa... Agora eu vou ali pegar mais um pouco de água e deixar já aqui, porque do jeito que tá quente aí o negócio, vai rapidinho, vai ferver isso aí. Tá doido? A lua tá linda. Ó, que lua bonita hoje. Fazer uma pamonhinha. Fazer uma pamonhinha do milho que o velhinho plantou. Aí, o Yami que hoje tá arrancando da terra lá hoje. Deus preparou. A nossa maquininha de ralar milho. A pamonheira. A pamonheira tá aí, ó. Só chique, hein? É chique mesmo, hein? Ó, a água já tá pulando lá. Oxe, ainda quer que eu ajude, ó. Ralei o milho, fiz a fogueira, cuidei da vaquinha. Olha, rapaz, cuidei do gado, cuidei de tudo. Ainda quer que eu faça a pamonha pra ela, ó. Temperei a pamonha. Fiz tudo e a velhinha ainda quer que eu venha aqui e fazer a pamonha pra ela aí. Tá enrolando, mas rapaz, ande logo, antes. Ó. Velhinha aí, ó. Só comendo curau, ó. Chega, tá se engasgando. Isso é polenta. Polenta de milho natural.